Alguém já perguntou quanto custa a Eletrobras, uma empresa lucrativa, se fosse uma empresa que tivesse dando prejuízo ao povo brasileiro, mas não está dando? Quanto seria para a gente construir essas hidrelétricas que o povo construiu? O povo exige respeito. Foram eles que pagaram a construção das hidrelétricas. E na hora que é para ter algum benefício do preço da energia, aí vem. Vamos capitalizar, vamos entregar a quem já concentra renda, a quem não produz. Eu não entendo, a indústria não ganha com isso, ninguém ganha com isso, ninguém. Mas aquele que já está à deriva é quem vai pagar, e é a maioria. Você vê aquelas pessoas fazendo uma cota para dar um botijão de gás. Aí aqui nós vamos tirar o direito de ter a luz. Então é fome. Morte por Covid e escuridão. Pode chamar investidores, mas não perca a autonomia administrativa financeira. Está aí o exemplo do Amapá, que não vinha dizer que as companhias que vão investir, elas têm o poder de encher nossos reservatórios, elas têm o poder de fazer chover nas cabeceiras dos rios onde tem nossas hidrelétricas? Claro que não. E outra coisa, para diminuir dívida pública, bom, esses bancos podem aguardar, eles já têm mais de 50% do orçamento do país.